Translucent doesn't even mean invisible. That means semi-transparent. Foi bem. Nossa, boa. Caralho, isso foi bonito. Costa, costa, costa. No terra, terra. Onde? Não vi ele. Porque eu tirei nos inimigos que iam tirar em ti. Mano, olha o jeito que o cara escreveu o ato. Nossa senhora! Aí o cara mandou a braba. Pô, tô indo céu. Tô filmando. Tô com minha câmera. Vai ter que. Suicídio. Ah! Como é que eu tomo VAC se eu fico negativo toda perto? Não leva VAC, velho. Relaxa. Por que vocês estão começando e interrompendo? Aí, você não consegue ler? Ele foi quicado ou caiu? Não, ele só se matou. Não, ele cometeu o suicider. Ele ganhou dinheiro por isso, inclusive. Fora. Ai. Nossa. Fora. O que tá acontecendo, gente? Não sei. Lixo. Drop. Lixo. Drop. Ó. Obrigado, meu camarada. Quer o quê? 16k, mano. O que é o meteco? Ninguém. A câmera foi muito bom. Ele vai lá e mata nós dois, tá ligado? Próximo round é competição disso. Pode ser. Yes, pode ser. Os caras tão trolando, meu. Bro moment. Mata ele. Caralho, mata. Caralho, deu os três. Só pega as armas e mata nós. É. Acho que o negócio tá jogando sério. O Bro Moment deu 3 headshots. Costa. Seguiu. O bomba tá fora, tá? Tá no T, tá no nosso spawn. Peguei a bomba. E eu não. Nossa senhora. Eu vou plantar, vamos plantar. Tá ali, tá ali, tá ali, tá ali. Tem um miolo e outro não sabemos. Vai tá céu.
Ai! Nossa, eles ligaram. Tá na direita, tá na direita, bem na direita. Ele não tá defusando. Vai na faca, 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 vai na faca. Não! Você vai, sabe que você é a mesma quantidade de dano, né? Ih, rapaz. Nossa, eles vão tudo B agora. Tô rampa aqui. Tem o cara ali, João. Alguém smokou aqui. Fucking rampa, meu. Tem faro, tem faro. Ah, velho, porra, avisa que passou costa, velho. Meu Deus, o laranja jogando. Puta merda. Eu não entendi também. Eu fiquei quieto, tá ligado? Tipo, cara... matou um cara, o outro cara ignorou o cara morrendo na frente dele. E eu, aí o outro viu os dois morrer e também ignorou. Foi nada, velho. O cara. Esperou muito importar. Pior que eu ia cair no porra, eu não encontro ninguém pra matar, velho. Ah.